Bom dia! Estamos aqui na Casa Nova e olha só quem tá aqui. Oi. Milena! Nossa família veio passar uns dias aqui em casa. E aqui a gente fez um espaço super legal pra Milena, porque ali tem a sala de TV, né? Vocês não viram como ficou ainda, porque a gente não mostrou, mas ficou assim a sala. Tá um pouco bagunçada a casa. A Milena fez um monte de coisas aqui, ó. Esse é o meu pai. Diga oi, pai. Então aqui ficou o cantinho dos adultos. Os adultos estão assistindo TV. Porque na verdade, os videogames estavam instalados naquela TV. Só que daí a Milena tomava pó, sentava no sofá, pegava assim, ficava jogando. Aí todos os adultos ficavam assim olhando, sem fazer nada. Aí eu falei, peraí, eu acho que eu vou dividir essas duas coisas, né? Aí ali a gente deixou Netflix, YouTube, essas coisas, TV. Aí a gente colocou um monitor de computador aqui, ó. Nossa, a criança tá feliz, hein? Tem PlayStation, tem Xbox e tem um Super Nintendo. E ficou gostoso na frente na lareira aqui, num tapete. Minha barba tá feia, né? Olha que coisa. Gente, horrível. Tá muito grande, aí tá de bigodinho. Bigode fininho. Pior que eu não tenho coisa pra deixar. Claro que tem. Quando passa uns dias e deixa, fica horrível assim, ó. Claro que tem, tá no banheiro. É uma coisa chamada... esqueci o nome. Rapador de barba. Rapador de barba. Segundo a Milena, eu preciso de um rapador de barba. Ele parece que tá de férias, né? Parece que eu tô, depois do naufrágio, que eu tô numa ilha deserta e foi crescendo assim. Wilson! E fica até o final que hoje temos um desafio com a Milena. Então fica até o final que a gente vai mostrar esse desafio. Feliz Páscoa para vocês. Feliz Páscoa para todo mundo. Muito obrigado. Agora eu vou mostrar o resto da família por onde estão. Oi! Aqui está o pai do Gabriel. O irmão do Gabriel. Opa! Tudo bem? O que vocês estão fazendo? Arrumando. Gambiarra. Gambiarra lá, ó. Gambiarra isolante. O Chiquinho, ele faz gambiarras, assim como o pai do Mike. E essa aqui é a Rose, a mãe do Gabriel. Olá, tudo bem com vocês? Já tá usando o seu bordão, ó. Né? E aí, Rose, o que você tá achando da casa nova? Tá muito linda. Você gostou? Muito. Só tá fazendo um friozinho aqui esses dias, não dá pra gente usar a piscina, né? Isso. É verdade, ainda não conseguimos estrear a piscina. Não, tá muito frio. Eu tô congelado. Eu tô congelado. Até tem como ligar o aquecedor da piscina, mas o Gabriel não sabe ainda. Eu até fiz uma chamada de vídeo com o piscineiro, mas parece que não deu certo, não. Não. Vou deixar pra próxima vez que a gente vem e usa a piscina. É pra vocês virem muitas vezes aqui. Tem muito espaço. Tá jóia, então. Milena, o que, que você achou da casa nova? Eu achei legal. Você gostou? Você achou bonita? Ela só gostou do cantinho da Milena. Então... É claro. Nossos pais vieram no momento que a gente ainda tá desencaixando as coisas, né? É, a casa ainda tá meio que de ponta cabeça, que a gente, né, se mudou faz alguns dias. Não deu pra colocar tudo no lugar. Mas aí eles vieram aqui e estão ajudando a gente em várias coisas, não é mesmo? Sim, porque, tipo, nossos... casa dá algumas manutenção. Teve uma entrada de saída da lava-louça que precisava fazer umas gambiarra ali. Esses homens tá fazendo tudo. Aí eles ajudaram tudo a gente, tá tudo funcionando agora. Olha só. Eu acho que toda vez que precisar fazer algo na casa, a gente chama eles pra visitar a gente. Você chama a visita e dá trabalho pra visita, né? Sim. Bonito. Mas a gente cozinha, vai. Ó, o Gabriel fez um jantar esses dias que, olha... Ficou, ó. Primeiro dia a gente fez um macarrão com palmito, com azeitona, com um monte de coisa, né? Queijo, molho vermelho com branco. E olha que eu nem sou chegada em palmito, mas a gente fez. Pois é. Aí na janta eu fiz um peixe e eu nem sei fazer peixe. Eu nem sei como que saiu um peixe dali. Ficou parecendo de restaurante chique. Ficou tão gostoso. Peixe no forno com legumes. Nossa, ficou muito chique. Nem eu sei como eu fiz aquilo. Né, eu também não sei não, mas ficou muito bom. Eu acho que a casa nova deu uma inspirada pra cozinhar. O que mais? Olha lá, eles estão mexendo na porta, gente. O que, que eles estão fazendo lá? Meu pai tá fazendo as gambiarras dele. Eu acho que ele é a inspiração do pai do Mike, sabe? Que faz gambiarras. Com certeza ele é, não é mesmo? Pois é, meu pai fica fazendo gambiarras. E eu acho que a gente não mostrou pra vocês a piscina sem o... Como chama? Sem a capa? Sem a capa, vamos lá. Nossa, tá dando uma vontade de entrar na piscina, gente, mas tá frio. Olha que delícia, gente. Que vontade de entrar aqui. Meu, vê se tá gelado. Quantos graus tá hoje? Não sei. É 17 graus. Meu Deus. É difícil entrar com 17 graus na piscina. Até que aqui fora não tá parecendo que tá 17 graus. É que tá batendo um solzinho, dá uma esquentada, né? Vê aí se tá muito gelada a água. Olha meu look. Meia, chinelo. Pijaminha. Nossa. Tá o Polo Norte. Tá mesmo, tá muito gelada. Eu tô congelada. Vamos fazer o desafio com a Milena. Em algum lugar dessa casa, a gente escondeu uma coisa que vocês vão saber o que é agora. Escreve na tela aqui. Já é meio suspeito, né, pelo dia que ela falou que é hoje. É verdade. Pois é. Vamos e ela lá. Ficou falando, né, tipo, ela ficou falando, ai, Manu, o coelhinho da Páscoa nem veio me visitar, né? Aí ficou mó triste, tipo, ai, eu quero meu ovo. Agora a gente escondeu em algum lugar da casa e a um gente... Um ovo de galinha vai dar pra ela. Maldade, cara! E agora ela vai ter que achar. Vamos ver se ela vai conseguir.
conseguir achar. O desafio do dia. Mentira, não. Não é, não. Milena. Está começando o seu desafio. Maratona com Deara e Manu. Vamos lá. Tem algo escondido na casa que você tem que procurar. Então vai, o Gabriel vai falando se tá quente ou frio. Pra vocês que não sabem, eu não sei se eu contei, mas essa pantufinha super fofa e esse... O que que isso aqui? Esse gorrinho. Chapéu, esse gorrinho, a gente que deu pra ela. Que fofinho. Vamos lá, o desafio da Milena, hein? E aí, Guilherme? Tem uma coisa escondida nessa casa e você tem que caçar essa coisa, tá? Que dia que é hoje? Deixa eu mudar, hein? É dia 17. Dia 17 é que dia? Dia da Páscoa. Dia da Páscoa. Então, será o que, que será que tá escondido, hein? Um ovo de Páscoa. Será? Só tem um jeito, procurando. Onde você acha que tá? Você acha que tá aí fora? Por que estaria aí fora? Porque o coelho da Páscoa não tem a chave pra entrar dentro de casa. Mas a porta tava aberta e tem chaminé, né? O coelho também entra pela chaminé? Não, ué, não sei. Vai, você já pode. Tá frio? Não sei. Ô, Gabriel, tá frio? Eu não sei. Ah, vocês têm que falar. Mas não é a gente, foi o coelhinho da Páscoa, ué. Olha o coelho. É, não é esse. Isso é uma pantufa da Manu. Pra você ver como tá aleatório nossas coisas, tem papel higiênico, junto com uma touca de guaxinim. Junto com um negócio de um abajur. É que teve algumas caixas que não coube só cozinha, aí misturou cozinha, sala, quarto... É, na mesma caixa, ficou assim. E aí, Milena? Ali, cômodo. Não. Não, vamos sair da cozinha. Tá frio, tá frio. E agora, onde mais a gente pode procurar? Não, acho que aí em cima também não tá, hein? Acho que deve estar na parte de baixo da casa. Gente, já montamos algumas coisas escondidas aqui, ó. Olha essa foto. Esse é do dia que o Gabriel me disse eu te amo pela primeira vez. Olha, guardou uma fotinha. Eu também disse nesse dia. Que bom, né? Senão eu ia ficar no vácuo. E aí, Milena? A Milena tá enfiando a cabeça dentro dos armários. Você olhou atrás da estante? Não tem nada aqui. Ih, não tem nada aí. Onde será que tá, Manu? Onde será? Eu não sei, você tem que perguntar pro coelhinho. Como se ele estivesse aqui. Vou pegar meu povo do humor achador de ovos. Você tem um povo do humor achador de ovos? Gente, olha isso aqui. Tudo da Milena é de unicórnio. Eu nunca vi uma pessoa gostar tanto de unicórnio. Isso é um pente? Isso é uma escovinha e ela é muito macia. Faz uma massagem na cabeça, assim. É como se fosse um unicórnio te fazendo uma massagem. Eu quero uma dessa. Onde você comprou? A minha tia que comprou. Não sei onde ela comprou. Vou pedir pra ela uma. Nossa, muito bom. Vem, pede o meu também. Não é bom? Ai, meu Deus. Nossa, Milena. Tá caindo. Olha o que eu fiz na escola, gente. Um coelhinho. A Milena tá passando dias aqui. Eu tava com uma saudade dela. Um coelhinho de pano. É muito fofa, não é? É. E muito arteira também, gente. Muito arteira. Depois que a gente fez isso aqui, que ela ficou um pouco mais calminha, né? Ficou, porque antes ela só queria nadar, quero piscina, piscina, piscina. E tá mó frio, não dá pra nadar. Sabe que tá aí dentro? Ih, não tá. Olha, acho que aí ele não deixaria não, hein? Aqui tem mais algumas caixas bagunçadas que a gente não arrumou ainda, né? Você tem menos de 5 minutos para achar. Ixi, cuidado para porque piscina, hein? Não tem nada no aquecedor? Onde será que tá esse ovo, hein? Ali! Olha só, ali. Opa! Parece que a Milena achou. E aí, Milena? Olha aqui. Foi fácil? Não muito. Não muito? Gostou? Agora eu vou ver o que tem dentro do ovo. Pronto. Acabou a busca pelo ovo. Eu sempre quis fazer isso, gente. Foi muito legal. Foi, né? Vamos ver ela abrindo agora. Abre pra mim. Finalmente. Opa. Peraí, uma mesa, senão vai quebrar. Olha os gambiarreiros. Os gambiarreiros. É a fita adesiva 3000? Esse aí é o pai do Mike, o gambiarro. Que embalagem bonita. Ah, não veio um gato. O que tem dentro? Eu acho que isso aí é pra você colocar no seu celular, hein? Você tem um celular? Colocar essas coisas no celular. Ih, coelho escolheu mal, hein? Parece que ela tá mais afim do brinquedo do que do chocolate, como todas as crianças. Mas todas as crianças são assim. Olha que bonitinho. Mas eu não coloco no celular. Eu não gosto. Muito arriado! Ah, veio uma barra dentro. Gente, que aleatório. É bom? Sim. Missão cumprida. Alguns momentos depois. Estamos aqui estreando a churrasqueira. É legal que a Manu ligou a câmera quando acabou, né? Quando todo mundo já comeu, todo mundo já tá cansado de comer. É que foi a hora que eu lembrei, antes eu tava ocupada comendo. Ah, prioridades, né? É. Ali tem um radinho que a gente tá ouvindo uma musiquinha. Olha lá o churrasqueiro. Olha o churrasqueiro. Opa! Churrasqueiro, ó. Tem o churrasco. Não, você viu que a churrasqueira tá na gambiarra ali, né? Ah, deixa eu mostrar. É porque aqui não veio grelha. Aí a gente pegou a da nossa churrasqueira que usávamos lá na outra casa. Tem que comprar uma grelha do tamanho daqui. A Milena lá comendo ovo de Páscoa, ó. Oh, isso aqui é a melhor carne de churrasco, ó. O pão de alho, gente, é o melhor.
Melhor carne de churrasco. Não, agora segura aqui que eu vou pegar uma coisa. O quê? Opa! O de Páscoa. Mas não trouxe um ovão? Pra todo mundo dividir, porque é muito caro. Só a Milena que é privilegiada e ganhou um só pra ela. Ganhou um só pra ela, né? Esse aqui é pra todo mundo. Opa, vem coisa aí dentro? Trupas. Opa, hora da verdade. Como tá? Gostoso. Esse é meu preferido, chocolate ao leite. Quero um pedacinho também. Tá bom mesmo. Ah, já está na hora deles irem. Você já vai embora, Mi? Só que me dá um abraço aqui. Já vai. Essa coisa fofa, mas tão arteirinha. Tchau, gente. Tchau, tchau. Esse aqui foi mais um dia aqui na nossa casa nova, na nossa nova fase, né? Meu Deus, eu preciso tirar isso aqui da minha cara. Vlog realzão aqui, ó. Pois é, continue aqui no canal para os próximos dias, né? Tá acontecendo muita coisa, vai ter bastante vlogs por aqui. Então é isso, beijos com pluminhas e tchau! Até o próximo vídeo!